Hoje eu sou o Trincativo. Vamos ver a abertura. Então, bora! Estou correndo, sou um pouco que corre. Estou correndo, Estou correndo, sou um pouco que corre. Sou Trincativo robô. Aí, eu preciso me esconder da polícia! Tive uma ideia! Vou correr até um outro planeta! Assim, Trincativo corre do mundo dos robôs até o planeta Terra.